Para reduzir os gastos públicos, o governo federal vem fazendo uma reforma administrativa. Em decreto publicado na última terça-feira, ficou determinado que ministérios e outros órgãos vão ter que economizar nas contas de telefones, celulares e energia elétrica. Com essas medidas, a economia projetada é de cerca de 2 bilhões de reais para o próximo ano. Já no dia de hoje, um novo decreto decide sobre o compartilhamento de veículos institucionais e traz novas regras para a emissão de passagens aéreas. As novas regras valem para o uso de veículos oficiais e a compra de passagens aéreas para viagens a serviço no Brasil e no exterior. Só poderão utilizar a primeira classe a presidenta Dilma Rousseff e o vice-presidente Michel Temer tem direito à classe executiva ministros e os comandantes da marinha exército e aeronáutica além do chefe do estado maior conjunto das forças armadas demais servidores públicos federais vão voar na classe econômica em relação à frota de veículos oficiais, eles vão ser compartilhados. Esta norma vale para assessores do governo federal, dirigentes estaduais de órgãos da administração pública federal e presidentes de autarquias federais, como o INSS, o IBAMA e o INCRA. Se somam a estas ações a reforma administrativa anunciada pelo governo no começo deste mês, que reduziu o número de ministérios de 39 para 31, eliminou 30 secretarias nacionais e 3 mil cargos comissionados, que não são preenchidos por concurso público. O conjunto de ações ainda envolve a redução em 10% do salário da Presidenta da República, do Vice e de ministros. Há ainda a previsão de que até o início do ano que vem seja implementado um sistema de compartilhamento de veículos entre os diversos ministérios, além da utilização de outros tipos de transporte, como táxi, vans e motofrete, este último para trânsito de documentos.